Você despertou com o peso da madrugada fria pressionando sua pele, o tecido áspero do seu kimono coçando levemente, enquanto você se levantava devagar sobre o chão de madeira gelado da pequena cabana que servia como abrigo temporário. O ar estava impregnado com o odor ancestral da madeira úmida, misturado à fumaça tênue que ainda dançava preguiçosa no ambiente, como uma sombra esquiva que se recusava a desaparecer completamente. Seus olhos, cansados mas alertas, captavam os contornos apagados do interior, onde a luz fraca de uma lareira branda criava sombras oscilantes que pareciam guardar segredos antigos, ecoando em silêncio os passos arrastados que vinham de fora, lá nas estradas poeirentas onde você teria que se aventurar em breve. Sentia o arrepio do chão frio sob os pés descalços, enquanto se preparava mentalmente para enfrentar os postos de controle governamentais espalhados pelos caminhos. Cada passo pela trilha deveria ser calculado, cada movimento. Silencioso, porque a vigilância ali era menos de armas levantadas e mais de olhares implacáveis que cobram propinas com a frieza de um inverno sem fim. Havia uma dança invisível na qual você participava, movendo-se entre a paciência e o receio, onde o simples ato de atravessar uma estrada podia se transformar em uma negociação silenciosa, respirando desconfiança e medo a cada instante. O tato do kimono contra sua pele lembrava o equilíbrio tênue entre proteção e vulnerabilidade. Você ajeitava a bolsa onde guardava moedas e documentos com um cuidado rotineiro, suas mãos cansadas repetindo o mesmo gesto várias vezes, como se isso ancorasse sua mente na realidade imparcial do momento, afastando fantasmas e dúvidas. O crepitar brando do fogo na lareira acompanhava o movimento lento dos seus passos, e o cheiro suave da fumaça misturava-se com o frescor úmido do ambiente, criando uma atmosfera ao mesmo tempo leve e opressiva, como se o ar carregasse segredos velados prontos para se descortinar num sussurro. Era um cenário que contrastava com o mundo apressado e barulhento de hoje, onde você nunca precisaria se preocupar com olhar de guarda ou aviso para pagar passagem extra, ao menos não sem pagar com apenas um cartão no telefone. Você girava a chave da pequena porta de madeira que dava para fora e, por um instante, o som da madeira rangendo ecoou na quietude cortante da madrugada, tão claro que parecia preencher os espaços vazios deixados pelo silêncio. Fora, a estrada se estendia longa e vazia, banhada pela luz pálida da lua, e o ar carregava a sensação de promessa e ameaça indistintas. A poeira levantada pelos seus passos misturava-se à brisa fria, enquanto você revisava mentalmente as regras invisíveis da sobrevivência naquele pedaço de Japão esquecido. Nunca se apresse, nunca olhe demais nos olhos, nunca pare mais do que o necessário. Cada uma dessas máximas estava gravada no seu corpo, moldando seus movimentos como um mantra cansado. À medida que você caminhava, os sons dos seus passos na terra seca e pedras soltas pareciam reverberar de maneira exagerada. Cada um lembrete da fragilidade da sua posição entre aqueles postos silenciosos. O ar parecia mais denso a cada instante, e o trinado distante de um corvo, ecoando do topo das árvores próximas, acrescentava uma camada melancólica à paisagem.
A fumaça tênue do começo da manhã ainda pairava, insinuando que em breve aquele lugar acordaria para o rigor implacável da rotina. De repente, um som raro cortou a monotonia. Um rangido diferente, vindo de uma das torres de vigia, tão sutil que poderia ser ignorado, mas que seus sentidos atentos captaram como um lampejo de mudança iminente, de algo, um olhar talvez, que indicava que a passagem não seria tão simples naquela noite. O coração, ainda controlado, apertou-se ligeiramente, enquanto você parava por um momento, sentindo a respiração vacilar e o peso da incerteza melando a rotina repetitiva que até ali sustentava seu equilíbrio. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns, o botão sumiu e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários da onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. Você parou por um instante, permitindo que o silêncio da noite se impregnasse no seu corpo, como se a própria escuridão respirasse em torno de você. As sombras lançadas pela lua criavam formas fugazes sobre a estrada quase vazia. Um tabuleiro onde cada passo era uma jogada, silenciosa e cuidadosa. Você sentia o peso do ar frio invadindo os poucos espaços expostos da sua pele, enquanto o kimono se moldava com suavidade ao seu corpo, como uma segunda pele feita para lembrar que, apesar de tudo, você estava ali, vivo, respirando entre o presságio e a prudência. O som dos seus passos reverberava na terra compactada, um ritmo constante que acompanhava o pulsar do seu coração. Mesmo assim, cada ruído parecia amplificado, como se uma mão invisível estivesse segurando o mundo em suspense. O trinado do corvo distante parecia se repetir lentamente dentro da sua cabeça, um mantra melancólico que fundia-se com o eco das suas próprias respirações, lentas e medidas. O frio mordia levemente as extremidades dos seus dedos, que instintivamente você enfia sob as mangas do kimono, buscando qualquer vestígio de calor. O caminho diante de você se prolongava serpenteando entre árvores que se erguiam silenciosas, suas folhas sussurrando segredos esquecidos pelo vento. O cheiro denso da madeira velha, semelhante ao da cabana onde havia acordado, misturava-se com uma umidade quase palpável que se infiltrava nas pedras da estrada, tornando o ar espesso e pesado. Seu corpo, apesar da cautela necessária, carregava a memória de outras noites iguais a esta, como se a repetição do gesto cotidiano fosse a sua âncora contra o desconhecido à espreita. Você ajusta a bolsa com cuidado novamente. O ato repetido, quase como um ritual que afasta o peso crescente da ansiedade. O toque áspero do tecido contra a palma das mãos parece consolidar a realidade tênue onde você habita. Não há pressa. Nunca há. O tempo estica, empurrado pela sua própria paciência. A lua, quase cheia, derrama sobre você uma luz prateada, fria mas justa, revelando um caminho seguro, embora temporário. Cada passo é uma história contada em silêncio, uma dança entre o movimento lento e o olhar atento. De repente, uma folha seca se desprende de um galho perto do seu joelho e cai com um som seco que se destaca no suspiro da noite. Você quase para escutar,
sentindo o ar vibrar ao seu redor. O som se perde rapidamente entre o sussurro das árvores, mas a sensação de ser observado não desaparece. Seu corpo inteiro se contrai levemente, um alerta constante, um lembrete de que ao redor desse pedaço esquecido do Japão, olhos atentos não dormem e talvez esperem. Você desacelera, medindo a distância entre uma sombra e outra, como se o caminho fosse uma serpente preguiçosa que se enrola e desenrola ao seu comando. O ranger tênue das torres de vigia volta a se insinuar ao longe, uma nota vibrante que perturba o ar quieto. Você sente o peso do tempo incomodando o equilíbrio, empurrando a calma para a borda da incerteza. A decisão de seguir ou recuar se traduz em cada músculo agora tenso, enquanto sua mente revisita silenciosamente as regras do jogo invisível. A promessa sem palavras que todo passo em falso seria repercutido em consequências que não pode controlar. Seu olhar se demora em um ponto mais à frente, onde a estrada se afina, quase uma fenda entre as sombras e a luz. Você pisa em uma pequena pedra e o som surdo parece escancarar, por um momento, a vastidão da solidão que o cerca. O corpo reage com um súbito frio na coluna, que sobe como um aviso suave, antigo e persistente. Respira fundo, sentindo o ar tomado pela umidade gélida preencher seus pulmões. A mochila em seu ombro balança minimamente, uma presença palpável que oferece segurança e peso, um equilíbrio entre o que você carrega e o que deixa para trás com cada passo trêmulo e calculado. Seus olhos buscam entre as árvores, procurando o movimento sutil de um olhar vigilante. Mas tudo o que encontra são formas indistintas, desenhadas pela luz prateada e pelo escuro imenso. À medida que você avança, o cheiro da fumaça tênue, quase apagada, queima suavemente as narinas, misturando-se ao aroma úmido da terra remexida. Há algo antigo naquele cheiro, uma lembrança fugídia que toca o fundo da sua memória, como um eco distante das fogueiras ancestrais que aqueciam corações cansados nas noites frias. Você sente uma pontada de conforto inesperado, um calor sutil que contrapõe a tensão crescente no seu corpo. Por um momento, a paisagem parece suspensa entre o perigo e a serenidade, como se você navegasse no limiar de dois mundos, um sorriso furtivo da lua acompanhando seus passos. A estrada curva-se lentamente para a esquerda e um brilho tênue surge no horizonte. Uma pequena luz que oscila, talvez uma lanterna ou uma fogueira distante. O ritmo da sua respiração desacelera um pouco, como se a visão trouxesse uma promessa sem palavras. Seus dedos tocam novamente o tecido do kimono, sentindo a textura que lembra a fragilidade do momento presente. Um vento leve provoca um tilintar de folhas secas caindo ao seu redor, como se a floresta fizesse um suspiro coletivo. Mas então, o som metálico de uma fechadura ao longe, fechado abruptamente, explode no silêncio carregado da noite. Sua cabeça vira lentamente na direção daquele som. O som veio da estrada ao lado, perto de uma porteira enferrujada que você não havia notado antes. O coração aperta e a garganta seca, enquanto você percebe com clareza aguda que não está sozinho e que o jogo está prestes a mudar. Silencioso e implacável,
como o bater lento de uma ave de rapina sobre a paisagem adormecida. Você congela na sombra de um tronco, o corpo tenso, os sentidos abanando para captar qualquer sinal do próximo movimento. Consciente de que a noite ainda guarda muito para revelar. Você permanece imóvel, a sombra do tronco envolvendo seus ombros como um manto invisível, enquanto seus olhos se ajustam lentamente na escuridão. O som metálico da fechadura ainda ressoa em sua cabeça, inquieto e insistente, como uma nota fora do lugar numa melodia antiga. Lá embaixo, a porteira enferrujada fica imóvel, contendo segredos que não ousa anunciar. Você inspira fundo, sentindo o ar frio encher seus pulmões, misturando o cheiro inconfundível da terra úmida com a fumaça que ainda dança, agora mais distante, e a umidade do orvalho que começa a se formar nas folhas ao redor. Cada músculo do seu corpo está pronto para responder, mas você sabe que a única ação possível é esperar. O ritmo dos seus batimentos ecoa, lento e firme, repartindo o silêncio em pequenos pedaços de som. A escuridão ao seu redor parece se espessar, não como uma ameaça direta, mas como uma presença nebulosa que pressiona contra sua pele. O vento se ergue, sussurrando entre os galhos, arrancando pequenas folhas secas que brincam por alguns segundos no ar, antes de pousar sem pressa no solo. Você afasta suavemente o olhar da porteira para examinar o caminho na direção oposta. A estrada úmida se perde entre os desenhos cinzentos das árvores, que em seu silêncio parecem vigias ancestrais. O suspiro da floresta cresce, abafado e constante, formando uma espécie de pano de fundo que envolve sua vigília com uma lenta cadência que parece desenhar o passar do tempo. Você sente o kimono se prender levemente à pele onde gotas de suor começam a formar, mesmo nesse frio cortante, como se o corpo já antecipasse o esforço vindo. Pela frente, com um gesto lento, você ajeita a bolsa novamente, hábito repetido, ritual silencioso que o ancora na realidade, na tênue linha que separa o presente do que está por vir. O tecido grosso do kimono arrasta-se suavemente quando você move os ombros. O som sutil do pano contra si mesmo é um companheiro melancólico, enquanto você volta a observar a porteira. O ranger do metal ao longe retorna, desta vez acompanhado de passos fantasmagóricos, eslizantes sobre a terra molhada, distantes, quase impossíveis de localizar com precisão. Você se inclina discretamente para a frente, estimando o espaço entre as sombras projetadas pelas árvores e a estranha luz que para de oscilar por um instante distante. O frio parece aumentar, penetrando mais fundo, como se a noite desejasse que você sentisse cada fragmento dela cravado em sua pele. O som do seu coração entrando em sintonia com o lampejo distante da lanterna faz com que você medite apenas no necessário. Cada respiração, a textura da terra sob seus pés, cada fio de cabelo tocando a testa molhada. Os minutos se arrastam. A névoa rasteira começa a submergir a trilha adiante, deixando as formas humanas cada vez mais indefinidas, como se o mundo estivesse se esvaindo dentro de um sonho pesado. Sente o cheiro da fumaça se misturando com a umidade da madrugada. Um cheiro antigo, familiar,
que leva consigo vestígios de noites passadas e histórias não contadas. A combinação é quase reconfortante, um abrigo invisível entre tantos perigos escondidos na sombra. Discreto, você faz um passo, depois outro, sempre bastante calculados para evitar qualquer ruído que não pertença ao ambiente. Textura de folhas secas esmagadas, um estalo distante, um murmúrio do vento. Em seu rosto, a luz pálida da lua reflete-se tênue, delineando com suavidade as linhas do cansaço que esconderia-se. Pudesse atrás dos olhos fechados. Sua mente foca naquilo que é palpável. O atrito dos pés contra a terra. O contato levemente frio do kimono enrolando seu corpo. O silêncio. Uma presença opressiva que, no fundo, exige sua total atenção. Chega um momento em que a porta enferrujada, embora imóvel em sua quietude, parece emitir uma promessa implícita de passagem proibida. Seus olhos puxam o ar ao redor da porteira, analisando a penumbra que ali dança e encobre. O som dos passos agora está mais perto, fermentando uma ansiedade mascada pela calma forçada. Seus sentidos captam um sutil movimento na linha tênue entre sombras, um reflexo mais vivo, um brilho estranho e fugidio, como sinal tímido do atingir do sol por trás de nuvens densas. Você sabe que o equilíbrio frágil entre silêncio e som pode ser tão perigoso quanto inesperado. O leve tremor das suas mãos é contido por um esforço consciente, mantendo a bolsa contra o peito com firmeza, segurando nela não só objetos, mas a pequena chama de esperança que ainda arde em seu peito cansado. Tudo o que resta para fazer, por enquanto, é permanecer imóvel, numa espera sufocante que parece se estender para além do tempo. O caminho de terra diante de você estica-se, um convite e uma ameaça, enquanto as árvores continuam a guardar seus mistérios em silêncio, observando os movimentos invisíveis no jogo da noite. A consciência de que pode estar sendo observado eleva cada sombra a um possível inimigo, cada estalo de galho a um prenúncio. O frio agora não é apenas uma sensação física, mas uma camada invisível que cobre tudo. O vento trazendo uma voz inquieta, uma promessa suspensa no ar pesado. Um brilho fraco surge no canto do seu olho, um reflexo de algo não humanamente presente. Talvez a luz do olhar daquela presença que espreita na penumbra. Você vira a cabeça lentamente, sentindo o peso dessa atenção não anunciada. Sem um som que possa ser ouvido, o cenário muda, carregado de possibilidade e risco. A respiração gelada fica presa na garganta, e por entre as folhas bamboleantes em volta, você percebe o que a noite tentava esconder. Uma sombra que se move, suavemente, indetectavelmente, na direção da estrada que você precisa seguir. A poucos passos adiante, sob a luz trêmula da lua que agora parece mais distante, o silêncio que você protegeu até ali se quebra com uma leve pressão. O fechamento abrupto de uma porta antiga que ecoa, menos como ruído e mais como uma sentença silenciosa. Você sabe naquele instante que a noite acabou de se tornar um lugar
onde a calma é apenas um estado temporário, antes do próximo passo inevitável. E tudo o que o espera além daquele abraço frio será decidido em poucos, muito poucos momentos. Você se mantém imóvel, o corpo ainda envolvendo a sombra do tronco, sentindo o ar úmido descer lento pela garganta, carregando um frio que parece fixar-se sob a pele. A noite, densa e compacta, pesa sobre os ombros como uma manta úmida que nunca esfria totalmente. O silêncio retoma seu domínio, entrecortado apenas pelo farfalhar suave das folhas caídas e pelo coachar distante de sapos escondidos nas moitas próximas. O som metálico da fechadura, agora um eco nostálgico, parece brincar com a sua atenção, como uma promessa silenciosa de que algo mudou. Mas seu corpo sabe que o instante de perigo iminente ainda está apenas se formando. Uma sombra lenta que se alonga sem pressa. Você respira fundo, sentindo o ar gelado entrar, expandir os pulmões, buscando criar uma âncora invisível contra o nervosismo crescente. O tecido do kimono roça suavemente contra o seu pescoço. O corpo vestindo-se com o peso da expectativa e da cautela. As gotas de suor se formam timidamente na testa, apesar do frio. Um lembrete cru de que o seu corpo reage como se soubesse que a incerteza não é uma oponente fácil. Você ajeita novamente a bolsa contra o peito. O toque áspero das moedas e dos papéis dentro dela tão familiar quanto a textura daquela noite úmida. O vento levanta-se então, vindo de algum lugar à sua esquerda, um ar murmurante que faz as copas das árvores ondularem num sussurro constante. Folhas secas cruzam seu caminho, deslizam lentamente, balançam como espectros silenciosos. O frio adentra mais fundo no seu corpo, gelando as pontas dos dedos que, flexionados repetidas vezes, buscam o calor refugiado entre as mangas amplas do kimono. Seus passos ainda não chegam. Você aguarda, imóvel, como se o tempo fosse uma entidade esquecida, suspendendo seu voo para observar o cenário que se desenha. Em sua frente, a porteira enferrujada permanece tomada em sua quietude aparente, resistindo ao tempo, com os veios do metal corroído que refletem em ângulos irregulares o pouco de luz da lua. Seus olhos captam os detalhes do objeto, a textura rugosa, os pontos onde a tinta se desvaneceu há dias, talvez semanas, a ferrugem que parece um mapa indecifrável da passagem dos anos solitários. O silêncio parece guardar aquele lugar, uma espécie de sentinela paralisada na sua tarefa eterna. Você imagina a história que aquele metal antigo poderia contar, se tivesse voz, mas a noite é um cofre hermético. De repente, um estalo quase imperceptível, vindo do lado oposto do caminho que você deveria seguir. Seu corpo estremece antes mesmo de registrar o que causou o som. Um galho fino se partiu, caindo com uma leveza traiçoeira entre o chão, coberto por musgo e folhas secas. Olhos percorrem o vazio daquela direção, buscando uma silhueta, um movimento, qualquer sinal de vida. Nada. Apenas a sombra das árvores esticadas como dedos retorcidos, estendendo-se para dentro do céu escuro. Sua respiração se torna um pouco mais cadenciada, consciente do espaço minúsculo
que separa a segurança da exposição. O caminho adiante, estreito e serpenteando entre as árvores, aparenta uma leveza traiçoeira. A névoa rasteira começa a se elevar, enrolando-se como fumaça em espiral, cobrindo as pedras e os sulcos da terra com uma capa triste e silenciosa. O cheiro da madeira velha e úmida volta a invadir seus sentidos, evocando o mesmo ar da cabana abandonada, misturado ao cheiro de orvalho e folhas mortas. É um perfume antigo, carregado de memórias esquecidas, que cria um momento efêmero de conforto em meio à tensão crescente. Seu corpo reage quase automaticamente, dando um pequeno passo na direção do caminho. O atrito da sola do sapato com a terra cria um som abafado, rasteiro, que parece um sussurro na vastidão do silêncio. Você sente o peso da mochila oscilando, um balanço constante que mantém sua presença ancorada em algo palpável, uma âncora que talvez seja a própria sobrevivência. O frio penetra cada músculo, fazendo lembrar que o mundo ao redor é uma entidade viva, que observa, avalia e aguarda a mínima hesitação para agir. A luz tênue à frente gira com um leve tremor. Talvez um lampejo de uma lanterna, longe, escondida entre as árvores. Sua presença silenciosa é um sinal que desperta um fio de esperança, um conforto sutil na dura vastidão da escuridão. Os olhos acompanham o movimento, tentando decifrar se aquilo é um guia ou uma armadilha, um convite ou uma ameaça velada. Você toca novamente o kimono, sentindo aquela textura grossa e simples, que o envolve como um abraço frio, estranhamente familiar. Então, quando o coração se permite um ritmo quase normal, algo muda. Um segundo estalo, agudo e seco, vindo de um ponto mais próximo. Seus sentidos disparam, cada um em alerta máximo, captando o mínimo movimento no ar. Você percebe sombras se aglutinar junto à porteira, onde antes só havia silêncio, uma sutil distorção na penumbra que a luz da lua não consegue iluminar completamente. O cheiro leve, quase imperceptível, de suor e madeira velha misturado com um toque amargo de metal quente chega até você. Uma presença. Não uma ameaça direta, mas o indício de que o jogo está a ponto de se tornar mais complexo. Você retrai-se ligeiramente, deslocando-se silenciosamente para a lateral, onde o tronco do grande carvalho oferece abrigo e sombra. Seus olhos captam uma figura que parece derreter na própria noite, um vulto tênue cuja forma é mais sugerida do que real. A respiração do mundo parece diminuir enquanto o tempo se dobra, esticando os segundos até o limite da resistência. Tudo o que você conhece, toda a sua cautela e paciência, se cristaliza em um único ponto de foco. O próximo movimento a ser dado, e à sua volta, a floresta observa, muda, esperando para entregar o segredo que essa noite ainda não revelou. Você mantém o corpo quieto, encostado ao tronco áspero do carvalho, sentindo a casca fria e irregular pressionar sua pele como um lembrete físico da espera silenciosa. O ar está denso, carregado de um som sutil que se expande e encolhe no silêncio da noite. O sussurrar do vento entre as folhas, o murmúrio distante da floresta despertando lentamente. Suas mãos seguram a alça da bolsa com firmeza,
o tecido do kimono deslizando suavemente sob seus dedos, enquanto o frio avança sorrateiro, infiltrando-se até os ossos. À sua frente, a porteira enferrujada permanece imóvel. Uma sombra silenciosa contra o jogo tênue de luz e escuridão que a lua derrama sobre a terra úmida. O cheiro metálico do ferro, combinado com o odor das folhas molhadas, cria uma presença quase palpável, uma marca do tempo que parece deter o mundo por alguns instantes. Você sente o coração pulsar mais forte, mas aprende a domá-lo, mantendo cada respiração lenta e calculada. O ritmo certo para não espantar o que quer que esteja por perto. Um leve ruído, quase imperceptível, se arrasta da direção oposta à porteira. Um estalo delicado que faz o ar parecer vibrar. Seus olhos captam um movimento tênue entre as sombras das árvores. Uma silhueta que hesita, quase empenhada em desaparecer. O frio aperta, como se cada segundo fosse uma lâmina invisível, cravada na pele. E você permanece imóvel, e a espera se torna uma extensão do próprio ambiente. Até o cheiro da fumaça parece se apagar, engolido pela espessura da madrugada. Você sente o kimono se ajustar ao corpo, pequenos arrepios subindo pela espinha, um convite cálido aos sons de defesa e silêncio absoluto. O som dos seus dedos acariciando repetidamente o tecido da bolsa cria um contraste suave com o ruído distante dos galhos que se equilibram, quebrando a monotonia. O vento envolve a floresta em um abraço frio. As folhas sopradas começam a se agitar, dançando em círculos lentos ao redor de seus pés descalços. O caminho à frente se estende como uma fita escura entre as árvores, serpenteando suavemente para onde a névoa rasteira sobe, envolvendo as pedras e a terra molhada com seu véu translúcido. Você sente o cheiro profundo da madeira velha, vindo do solo erodido, um perfume carregado de lembranças esquecidas, enquanto seus olhos se debruçam sobre a trilha com cuidado quase reverente. Cada passo, ainda oculto na penumbra, é uma promessa silenciosa de movimento e cautela. De repente, um som leve e metálico ecoa do lado de fora da sua linha de visão, um clique quase abafado, seguido pelo chiado do ferro deslizando. A porteira, até agora imóvel, cede lentamente, rangendo em uma tristeza antiga, que parece contar histórias de muitas noites como esta. O gesto é tão silencioso que sua pele parece captar o suspense, o frio se aprofundando, enquanto você sente o corpo se enrijecer. Não há pressa em sua reação, apenas a calma tensa de quem sabe que a próxima jogada exige precisão e paciência. Você desloca o peso do corpo com um movimento lento, quase imperceptível, afastando-se um pouco do tronco, ainda buscando o melhor ângulo para observar sem ser visto. A luz da lua celebra um jogo de sombras que recobre a floresta. E, nesse jogo, uma figura emerge com extrema lentidão. Um vulto escuro, quase fundido com o ambiente, que se move com cautela entre os galhos e folhas molhadas. A silhueta hesita antes de avançar para a estrada, onde você sabe que a vigilância se desdobra em olhares invisíveis e regras não ditas. Você prende a respiração, sentindo o frio agudizar-se ao atingir os ossos, enquanto seus sentidos se afinam para captar o menor detalhe, o farfalhar leve das roupas,
O baque suave da sola contra o solo, o odor sutil que se mistura ao ar já carregado. Mesmo assim, seus olhos não conseguem alcançar além da penumbra, onde a névoa parece ocultar segredos profundos, onde a noite cria seus próprios mistérios. Cada segundo parece esticar-se em uma eternidade feita de silêncio e expectativa. As sombras se enchem de uma densidade nova, como se a própria floresta respirasse um segredo velado. E o movimento próximo ganha contornos mais definidos, mas ainda furtivos. Você sente um arrepio viajar pela nuca, um alerta antigo que dança com a quietude. A poeira fina levanta-se sob a silhueta, a umidade da noite tornando o ar mais pesado, como se o tempo estivesse disposto a desacelerar ainda mais, a prolongar essa dança lenta entre quem observa e quem é observado. Então, ao longe, um brilho tênue surge, a chama leve de uma lanterna oscilando na brisa, dispersando algumas sombras e trazendo um calor discreto à paisagem fria. Você sente um súbito conforto, um pequeno sol entre as árvores, mas sabe que essa luz não é um convite, e sim um sinal no jogo que se estende. Sua mão com dedos trêmulos repousa novamente sobre o kimono, sentindo o tecido pesado e familiar. A respiração permanece segura, mas o coração acumula um peso silencioso. O vulto se move para, perto da porteira, a sua contemplação quase palpável. O chiado do metal aumenta por um instante, e a porta se abre um pouco mais, como um suspiro antigo que revela camadas de histórias invisíveis. Você se aperta contra o tronco, a pele se encolhendo em resposta ao que está por vir. O que quer que esteja além daquele limite comanda a noite agora, tornando o silêncio um desafio e um convite ao mesmo tempo. O ar parece pressionar seu peito, comprimindo o espaço entre a calma e o medo. E então, quando a figura finalmente decide qual será seu próximo passo, um movimento inesperado ressoa, um estalo seco vindo de trás, entre as folhagens do seu lado. Seus olhos se voltam rapidamente, captando um brilho fugaz e sombrio demais para ser apenas um reflexo da lua. O suspiro da floresta se cala e o mundo se estreita até o instante final, em que tudo parece pairar. O próximo instante define o futuro, e a escuridão murmura, pronta para revelar o segredo que tantos têm evitado. Você sabe, silenciosamente, que não há retorno possível agora. A noite, perfeita em seu mistério, fez sua jogada. Seu próprio movimento será o que decidirá o silêncio que se seguir. E então, o ar treme com a sombra que avança devagar, engolindo tudo o que restava. Você permanece imóvel, o corpo colado à casca áspera do carvalho, sentindo o frio infiltrar-se devagar pelos tecidos do kimono, como um sussurro gelado que se espalha no silêncio denso da noite. A porteira enferrujada diante de você range levemente, como se os anos acumulados nas suas dobradiças se recusassem a deixar escapar qualquer som sem peso, sem história. O ar ao redor está pesado, comprimido numa quietude tensa, que parece se prolongar com a lentidão de um suspiro puxado e retardado. Seus dedos apertam a alça da bolsa. O contato áspero das moedas dentro dela se tornando um ponto fixo.
uma âncora silenciosa contra o peso da espera. Lá embaixo, a sombra indistinta da silhueta espreita atrás da porta. Um lampejo tênue da luz da lua revela um movimento hesitante, quase furtivo, como se os passos que se aproximam tivessem o cuidado de evitar qualquer contato desnecessário, qualquer som capaz de rasgar o véu da madrugada. Você sente o cheiro inconfundível da terra úmida, misturado a algo metálico, seco, o aroma do ferro corroído que o metal da porteira exala sob o toque cuidadoso de dedos invisíveis. O vento sussurra entre as folhas, um murmúrio constante que mistura a solidão da floresta com a urgência silenciosa do momento. Seu corpo respira em sincronia com esse cenário de sombras e sons suspensos. Cada exalação é um vácuo de cuidado, um espaço que preenche a penuelinha entre o presente e o que está por vir. O kimono arrasta-se levemente quando você se move. O tecido enrolado ao redor do seu corpo, ora apertado, ora solto como uma extensão da noite. Seus pés fincam-se na terra macia, sentindo os pequenos pedaços de pedra e galhos quebrados sob a sola. Um mapa tátil que guia seus passos às cegas, como uma passagem secreta que apenas o toque revela. No horizonte, a névoa rasteira volta a envolver a estrada, espalhando-se devagar, como dedos espectrais que tentam apagar as marcas da passagem. A floresta parece respirar mais fundo, suas árvores movendo-se quase imperceptivelmente com o ritmo do ar, numa dança silenciosa que acompanha o suspense crescente. Você sente a temperatura cair, uma onda glaciar que prende a pele do rosto e se infiltra pela linha do pescoço, subindo pelo corpo em espiral, e seu instinto comanda que você afunde as mãos nas mangas do kimono, buscando esse calor esquivo, como se fosse a luz no fim do túnel. A figura adquire formas mais definidas na penumbra. O corpo se move com uma lentidão sobre-humana, quase reverente, moldado pela cautela que protege e congela. Você observa o sutil farfalhar dos tecidos, encharcados pela umidade da noite. O ligeiro estalo seco de passos repousando sobre folhas secas que se quebram com a mesma delicadeza de um segredo que não pode ser contado. Uma tensão rasteira cresce em seus músculos, um calor nervoso que se mistura ao frio do ar, urdindo uma corda invisível que te prende, fazendo cada instante parecer uma eternidade. De repente, um mínimo ruído atrás de você, uma folha que se desprende e sussurra contra o chão, corta o silêncio e rouba sua atenção. Seus olhos giram em câmera lenta para a direção de onde veio o som. Nada além do nada, mas o coração insiste em apertar. O frio avança como uma sombra longa, cobrindo seus ombros e braços, e seu corpo reage em silêncio. Um impulso calmo para manter-se imóvel, arrebatado por uma vibração antiga e crucial. Não ser visto, não ser salvo por nenhum outro além de sua própria cautela. Você respira fundo, os pulmões enchendo-se da mistura tênue de cheiros da floresta. A terra molhada, a madeira queimada distante, o leve aroma de folhas secas queimada em brasa fria. O vento fresco se ergueu como se entendesse a urgência daquele momento, carregando o som sutil de passos vindos da direção oposta. Uma presença encoberta que faz os galhos tremerem levemente, erguendo sua atenção para um cenário que se divide agora
entre a possibilidade e a ameaça. O peso no peito se acentua, e a noite parece querer lhe contar tudo com um sussurro que só você pode ouvir. A luz trêmula da lanterna, que antes era uma promessa discreta, agora parece uma chama vacilante que resiste contra o frio amargo da madrugada. Ela balança em seu alcance visual, ora mais perto, ora escondida atrás dos troncos, um balé de claridades que se entrelaçam com as sombras. A figura próxima à porteira virou lentamente, olhando para a estrada que você deve seguir, como se pudesse escutar o silêncio antes mesmo de sentir o perigo. Você percebe a hesitação naquele gesto, um lampejo fugidio de dúvida que contrasta com a dureza da vigilância, que sabe que precisa ser mantida. No instante em que o ar parece se condensar num fio invisível, a porteira se abre devagar, novamente conduzida por aquele som metálico que rangia como se cada movimento fosse uma história carregada de lembranças. Um lampejo do frio prateado da lua banha a figura, revelando um rosto, oculto pela sombra da capuz. Olhar rápido e cauteloso, escaneando o terreno entre a névoa e as árvores feridas pelo orvalho. Seus dedos engatilham o tecido do kimono, buscando uma força que venha do simples ato de manter-se vivo, pendurado naquela linha tênue entre se expor e recuar. Você faz um sinal silencioso para si mesmo, uma instrução sussurrada na mente. Observar, esperar, não avançar antes do momento certo. Ao seu lado, as folhas começam a se agitar novamente, embaladas pelo vento que traz um presságio, uma pressa velada que jogo nenhum é visto. O coração distribui sua força em pulsos lentos. O toque constante da bolsa contra o peito é um lembrete do que está em jogo. Então, do nada, um estalo seco ecoa, muito próximo. Você gira a cabeça com o peso do momento, olhos ousando invadir a escuridão além do limite da lanterna, onde as sombras se agitam com uma pressa inesperada. O vento carrega em um segredo que não mais se pode ignorar, uma presença surgindo sem aviso, um sussurro que não pertence a você, um movimento que dissipa o silêncio, preparando o palco para o que está por vir. O próximo passo não será apenas o seu, e a noite está pronta para revelar seu próximo espectro. Você mantém o corpo colado ao tronco do carvalho, cada centímetro da sua pele parecendo absorver a umidade da noite, pesada e fria. O vento se despede num sussurro lento, dando andamento ao balé silencioso das folhas que dançam em rotações quase imperceptíveis. Seus dedos apertam a alça da bolsa com a força exata para não tremularem, enquanto as moedas e papéis se aninham dentro dela, cada objeto carregado de vida e memória, como pequenos fragmentos de um mundo que insiste em continuar girando, apesar de tudo. A porteira enferrujada diante de você insiste em seu silêncio, imóvel e fria, com as sombras desenhando sobre ela formas que podem ser imaginadas ou reais. O ar parece se fazer um manto de espera, espesso e espectral, preenchido por um cântico silencioso que você consegue sentir em cada batida do coração. A névoa rasteira desce como dedos de bruma sobre as pedras e folhas, diluindo as bordas da estrada numa paleta cinza e prata, apagando as linhas que poderiam dar certezas. Você observa, atento, o brilho irregular da lua que filtra entre galhos retorcidos,
caindo sobre seu kimono com um toque que é gelado, quase um sussurro de lembrança. O cheiro da terra úmida, misturado ao toque fraco e insistente da fumaça distanciada, forma um perfume ao redor, uma mistura de proteção e ameaça, de casa e abandono. Você inspira lenta e profundamente, preenchendo os pulmões com aquele ar denso que sabem de segredos antigos e segura a respiração só o tempo suficiente para deixar o corpo macio na tensão controlada. Seus fios de cabelo umedecidos pela umidade da floresta grudam suavemente na testa, enquanto seus olhos vasculham o horizonte, invisível, fixos no detalhe que mais importa, a silhueta que ainda se esconde, mas não por muito. Um desvanecer sutil na escuridão, um movimento que faz seu corpo se contrair, mexendo apenas o essencial para permanecer irreconhecível. O tempo parece se quebrar em pequenos fragmentos, cada um mais desesperadamente lento que o anterior. Longe, o galho que quebrou ainda ressoa em sua cabeça como um sino distante, convocando uma tensão quase sobrenatural no seu silêncio absoluto. A pele arrepiada no braço expõe o fio tênue que mantém a linha entre ser espectador e parte ativa do jogo. A expectativa adquire forma no aperto suave das suas mãos na bolsa, que vira quase uma extensão da sua pele, onde o tato abrigado traz o conforto fugidio da palpabilidade diante do invisível. O tecido grosso do kimono esfrega suavemente na sua bochecha, quando você levanta a mão para afastar um fio desobediente, sentindo o frio da madrugada até os ossos. O som da porteira rangendo, pouco a pouco, quase uma prece triste, se transforma na batida do relógio do mundo escondido, uma música que dita o ritmo da sua respiração e do seu pulso. A forma que emerge das sombras é um vulto carregado de história, ainda que invisível no detalhe, e você sente um arrepio nítido que já não é só por causa do frio. A presença ali, latente e indecifrável, carrega um peso tão antigo quanto as árvores que assistem silenciosas. Seus olhos se cristalizam naquela sombra, reconhecendo nela a mesma paciência afiada que lhe permite estar ali, parado dentro da noite que sussurra. Como se o próprio tempo hesitasse, um zumbido baixo e metálico aparece, o som da latente ameaça. Um clique leve seguido pelo ranger mais suave do que a própria brisa. E a porta enferrujada se abre devagar, segredando histórias de uma vigilância silenciosa que não exige movimentos bruscos para fazer sua presença conhecida. Você quase sente o cheiro da ferrugem, antigo e metálico, condensado num suspiro gelado que passa entre a luz da lua prateada e a escuridão quase viva. O corpo se encolhe minimamente contra o carvalho. O som do tecido do kimono é o único ruído humano naquela orquestra suspensa. O brilho da lanterna balança, lançando sombras que se esticam e curvam, num convite de luz que você sabe ser tão perigoso quanto qualquer sombra. Seu coração, a essa altura, é uma bateria lenta, cada pulsar um lembrete da fina linha que separa o controle do iminente caos. Você retrai a bolsa contra o peito, sentindo o peso confortável que equilibra a ameaça invisível. O frio cresce na pele como um ardor mudo, agitante, e seus olhos calculados e pacientes
seguem cada movimento da figura, que hesita antes de avançar para a estrada vermelha de orvalho. É quando o estalo vem, um som seco, improvável e cortante tão perto que faz sua respiração prender-se em um fio. Seus olhos disparam para trás, para o arbusto que agora parece um palco de silêncio partido. A sombra se move na borda do seu olhar, um vulto tão ágil quanto discreto, com uma presença que não perturba o ar, mas que joga com ele no limite da percepção. Seu corpo inteiro se mantém rígido, como se o tronco ao seu lado fosse um parceiro na dança do invisível. E você sente que o mundo inteiro se reduz a esse segundo que se alonga antes do próximo movimento. A névoa, como enlouquecida por aquela tensão súbita, sobe e enrola a trilha em espirais lentas, apagando os contornos da estrada e trazendo a impressão de que tudo pode ser engolido pelo silêncio profundo. Você sente o cheiro da madeira queimada, tênue e constante, quase um bálsamo na rigidez do momento, e o fio do ar que cobre cada parte exposta da sua pele, incutindo um arrepio que sobe até a nuca. A curiosidade e o medo se entrelaçam numa dança lenta, uma sinfonia quase inaudível que acelera o pulso sem quebrar a calma. O vulto adiante se detém, como se tivesse captado o som do seu próprio coração batendo contra o silêncio da madrugada. Um momento carregado de expectativa que faz os segundos se derreterem e se esticarem ao máximo. A luz da lanterna oscila, dividida entre a visão da floresta e a estrada deserta que você precisa atravessar com a precisão de um segredo guardado a 7 chaves. Um aviso velado se infiltra no ar, enquanto o frio parece adquirir densidade. Um peso que pressiona seu peito sem quebrar sua compostura. Então, quase imperceptível, um brilho surge do lado oposto, oculto pelas sombras das árvores. Uma fagulha que parece prever o que ainda está por vir, como se a noite inteira sussurrasse uma palavra primeva, um chamado silencioso para o desconhecido que se aproxima. E você sabe, no fundo da sua alma, que a próxima decisão, lenta, calculada, implacável, será o que irá moldar o silêncio que seguirá. A sombra que avança não está sozinha, e o jogo, agora, encontrou sua nova melhor jogada. Você permanece ao lado do carvalho, sentindo o frio que circula silencioso entre os galhos e se infiltra por dentro do kimono. Um frio que é quase um convite para se encolher, para desaparecer. O ar parece espesso, carregado de um mistério tão palpável que você quase pode tocá-lo. Um manto invisível que circunda tudo, silenciando até mesmo o sussurro tímido das folhas. Lá na frente, a porteira enferrujada permanece imóvel. A ferrugem desenhando mapas tristes sob a pálida luz da lua. A névoa rasteira cresce lentamente, deslizando como um véu antigo que hesita em revelar o que está escondido, envolvendo as pedras e o solo com um frescor úmido que pressiona sua pele exposta. Seus olhos não desviam da silhueta que começou a ganhar contornos. Um vulto que se move com uma graça quase antinatural pela penumbra. Cada passo calculado para evitar o menor ruído. Você sente o tecido áspero do kimono contra seus dedos, as moedas na bolsa se aconchegando como uma promessa de sobrevivência nesse instante suspenso. Quando um passo silencioso toca a terra molhada, com um estalo quase imperceptível. Seu corpo se enrijece como se os ossos tivessem esquecido a flexibilidade.
enquanto a respiração desacelera para se tornar um mero sussurro dentro de você. O vulto se detém na beira da estrada, entre o branco prata de névoa e a sombra profunda das árvores. Sua mão toca levemente o tecido na frente do peito, aquela bolsa que guarda tudo o que resta de algo que talvez tenha sido um cotidiano distante. Agora, reduzido a objetos pesados de medo e esperança. A figura se move lentamente, abrindo a porteira com um rangido contido, um som seco que reverbera em seu corpo com um peso maior que o ar da noite. Você percebe um cheiro forte de madeira, queimada misturado ao odor metálico da ferrugem estragada. Uma combinação que parece acusar o peso dos anos passados e a tensão daquele instante. Um vento leve levanta sob sua manga, uma carícia fria que lembra que o mundo ainda existe além do silêncio. O vulto hesita, seu corpo se curva levemente, num gesto quase humano, e a luz da lanterna oscila em sua mão trêmula, projetando sombras que se esticam e recuam por entre as árvores. É um jogo de luz e escuridão, onde cada detalhe ganha uma importância tremenda. O farfalhar das folhas secas, o som tênue da passagem lenta do vento, o contato sutil do tecido do kimono contra a sua pele. O frio se atenua momentaneamente, substituído por um arrepio frio que percorre sua coluna, a sensação de que algo além do visível está iminente. Você recua devagar, sentindo o tronco irregular contra as costas, um suporte sólido numa noite feita de curvas invisíveis e possibilidades ocultas. O mundo ao seu redor parece se mover em câmera lenta, como se todos os sons e movimentos estivessem sintonizados com seu próprio bater acelerado do coração, que ainda luta para manter um pulso tranquilo. O ar úmido da floresta carrega o odor da terra remexida e lenha queimada, o cheiro de uma memória ancestral suspensa entre a calma e a tensão. Então, um estalo seco atrás de você interrompe o semblante tranquilo da noite. Uma folha quebrada, uma pedra deslocada, talvez um suspiro da própria escuridão. Você vira a cabeça com uma lentidão calculada, os olhos procurando qualquer movimento na densa penumbra. Nada se revela além do balançar delicado das árvores no vento, um sussurro contínuo que parece escutar seu próprio segredo. O frio retorna, mordaz e persistente, empurrando suas mãos para dentro das mangas do kimono, como se o tecido pudesse abrigar um pouco mais do calor esquivo. Avançar não é uma opção agora. Esperar é a única jogada. O silêncio se torna seu aliado mais fiel, um manto que cobre seus nervos com paciência e força, enquanto você observa a figura que agora se detém mais à frente, entre sombras e luzes intermitentes. O brilho oscilante da lanterna lança um dourado suave sobre o solo molhado, tingindo de esperança aquele espaço frio. Você sente o bater distante do seu coração, sincronizando com o ritmo irregular da luz. Um reflexo frágil no oceano escuro da noite. A névoa, por um instante, alivia sua ameaça, criando um esconderijo efêmero onde você cruza o olhar com a figura que parece hesitar entre o avanço e a espera. O tecido do seu kimono roça a pele sensibilizada, uma textura constante, quase reconfortante, enquanto que segura contra o peito. O mundo se resume àquele instante dilatado,
Cada respiração conta, cada som é ampliado e cada sombra torna-se uma pergunta sem resposta. A figura lentamente volta-se na direção da estrada, onde o caminho ainda se curva, escondendo em sua curva uma porta antiga para o que está por vir. Seus olhos acompanham o alinhamento dos corpos, a dança silenciosa da paciência urgente que só quem precisa sobreviver conhece. Um leve movimento, quase imperceptível, desloca o brilho da lanterna, revelando um rosto coberto por sombras, um olhar que você sente perfurando a escuridão. Então, no silêncio que pesa como chumbo, 2 rangidos se ouvem, quase ao mesmo tempo, uma corrente sendo puxada e a madeira velha cedendo lentamente. Uma porta próxima, que você não tinha notado, se abre, riscando o véu da noite com um som duro, concreto, destinado a mudar tudo. Sua respiração aperta o espaço dentro do peito, enquanto o vulto se divide no escuro, com a ausência do abrigo, lançando sobre a estrada um aviso silencioso, um prelúdio para o inevitável. Você sente o jogo virar a seu favor e contra, simultaneamente, enquanto o frio da madrugada parece crescer, como se estivesse prestes a ingressar em um novo capítulo. Um instante onde a escuridão não apenas espera, mas já se move para dentro. E de repente, o silêncio bruscamente desaparece com um sussurro inesperado. Algo avança, leve, lento. Uma sombra que não é sua, mas que conhece bem os passos lentos do medo. Você ainda está ao lado do carvalho, o tronco áspero pressionando suavemente as costas. Uma âncora contra o frio crescente, que insiste em se infiltrar pelo tecido do kimono. O ar ao redor permanece grosso, aquele manto silencioso que costuma acompanhar momentos decisivos e reverbera em cada detalhe. Da natureza ao seu redor, o sussurro da brisa entre as folhas, o canto ocasional de um grilo distante, o toque delicado da névoa na pele. Tudo está em pausa, como a respiração suspensa de um mundo que observa e aguarda. O vulto na porteira se move com a lentidão de quem sabe que o menor gesto pode alterar o equilíbrio tênue da situação. A lanterna oscila, lançando sombras hesitantes, que ora se alongam, ora desaparecem no abraço escuro das árvores. Seu olhar, afiado e paciente, segue cada mínimo movimento da silhueta, capturando não apenas a forma, mas o peso invisível dos momentos que antecedem a decisão. O tecido do kimono, pesado e familiar, é uma conexão silenciosa com tudo o que você carrega, dúvidas, medos e, acima de tudo, uma vontade firme de persistir. Então, como desenhado pelo eterno jogo entre luz e sombra, a porta se abre lentamente, seu rangido se diluindo no silêncio da madrugada, lançando uma fresta de luminescência prateada que revelava traços já familiarizados com a dureza da vigilância e o cansaço da espera. O teleportar da figura ainda mantém sua aura de segredo, mas diante de você, a presença humana se apresenta com um olhar que mistura cautela e determinação. O mesmo olhar que você conhece bem das noites anteriores, onde o peso da sobrevivência era carregado passo a passo, com precisão e calma. Sem pressa, a sombra dá um passo à frente, cruzando o limiar da porteira, como se atravessasse a linha invisível entre o ontem e o que poderia ser um recomeço. O ar parece se dissolver, e junto dele a tensão que latejava desde o instante em que você havia despertado
para esta madrugada. A presença se aproxima do tronco onde você se esconde, e no instante em que a luz da lanterna se cruza com seus olhos, há um reconhecimento silencioso, uma cumplicidade moldada por momentos vividos em meio à incerteza. Não há necessidade de palavras. A linguagem daquele encontro é feita de pequenas coisas, um olhar firme, a troca sutil de gestos que falam alto em silêncio. Você se afasta devagar, como se a escuridão fosse um cobertor velho que agora cede espaço a uma fragilidade valente. O vento, por sua vez, parece se acomodar, enquanto as folhas cessam seu bailado nervoso, tornando o cenário quase palpável, um presente quieto que se oferece antes do fim da jornada. O frio ainda está lá, claro, mas agora é um frio que desperta sentidos e lembra que a noite tem espaço para o frio e para o alívio que o acompanha. A estrada diante de vocês, antes carregada de insegurança, começa a se revelar como um caminho real, aberto ao o toque dos passos que se atrevem a avançar. As árvores que há pouco pareciam vigias distantes, agora descem seus galhos como um gesto acolhedor, suavizando as curvas da trilha com sombras que já não assustam, mas oferecem companhia. Os aromas da madeira úmida e da terra fresca se entrelaçam numa melodia antiga e reconfortante, como se a própria floresta celebrasse a paz que chega após a tormenta. Vocês seguem juntos, devagar, cada passo uma nota calma numa música de paciência conquistada. A luz da lanterna traça padrões sobre o solo, e o quimono se move em ondas suaves, parceiro silencioso da caminhada que se desenrola no crepúsculo da madrugada. A bolsa pesada contra seu peito é um lembrete firme do passado vivido, mas já menos uma âncora do que uma presença acolhedora. Um lugar onde estão guardadas as histórias, as moedas, os documentos que muralham essa caminhada noturna. Em um momento discreto, você se permite um olhar para trás, vendo a porteira ainda aberta, imóvel na noite, um marco silencioso fechando um capítulo antigo para abrir outro. A névoa rasteira se dissipa gentilmente, deixando a estrada limpa, pronta para ser cruzada com a liberdade simples de quem sabe que a busca por segurança e silêncio pode ganhar sua recompensa, tímida, mas palpável. O coração desacelera, um ritmo gentil que acompanha o respirar profundo da noite. O frio, que já mordia com ansiedade, agora é apenas um sussurro que se dissolve no abraço da madrugada. O tecido do kimono, ainda áspero, envolve você numa temperatura que não é só física, mas emocional. A sensação delicada da chegada a um porto após um mar de incertezas. O silêncio que o cerca não é vazio, mas cheio da promessa de dias mais tranquilos, onde o olhar do guarda se faz distante. E os passos podem ser dados com menos medo. A figura ao seu lado solta um suspiro leve, quase imperceptível. E sem trocar palavras, vocês avançam pela estrada sob a luz pálida da lua, que começa a ceder seu posto ao brilho sutil do amanhecer. Um horizonte que se abre em tons delicados de azul e dourado, um convite silencioso para o descanso merecido após a longa vigília. O mundo parece respirar com vocês em compasso lento e contemplativo, embalando cada momento com a calma que só o recomeço pode trazer. Você sente os olhos se fecharem lentamente, não por cansaço passageiro,
mas pela serenidade que preenche o peito, um alívio natural que acalma a mente inquieta. O caminho segue ali, tranquilo e protegido, sob o olhar guardião da floresta, que agora guarda seus segredos com ternura. O eco dos passos e do silêncio mistura-se ao canto suave dos primeiros pássaros despertando. Um prelúdio gentil ao sonho que começa a ganhar espaço. A noite se desfaz em um sussurro, e você se deixa levar pelas ondas suaves dessa paz final, embalado pelo frio que agora é ternura. O kimono, a estrada, a lanterna e o silêncio formam uma narrativa completa. Um ciclo encerrado que não precisa de palavras para ser sentido. Cada som, cada sombra, cada sopro do vento compõem o último trecho dessa jornada, agora repousando em um fim que é também um começo lento e suave. E assim, envolto nessa aura silenciosa e aconchegante, você se entrega ao descanso, com a certeza tranquila de que, apesar do peso da madrugada e das sombras que passaram, o dia nasce sempre para quem tem coragem de continuar andando. O mundo nesse instante se aquieta, o silêncio o envolve, e você adormece, embalado pela calma profunda que só a noite bem vivida pode oferecer.